Bitch! It's a bridge. Just goes around a corner. Walking on the fighting side of me. I mean, that don't look like it. It goes down. It don't. It don't go down. Robert, it goes down. No, it don't. It do go down. Oh! Stop! Stop! Hurry up. Get him. Get him. Não, mas tem que ficar dentro da boca, pode. Dá uns jeito que não dá, Dani. Ei, oi, oi, oi! Thank you.
Ai, cunaco! Viate! Curva! Cunaco! Pô, que miguelinha! Ai, foi mal, foi gato, não sei o que é isso hoje. Foi bom, moleque. Пусти, мам, совсем убежал. Сука. Блять.